20 anos atrás, todos os países já tinham um ginásio como tem aqui em Brasília. Há 20 anos atrás, todo mundo já tinha isso. A gente tem um aqui, tem um no Rio de Janeiro que a gente não pode usar. O ginásio é o coração nosso, do Salto. Aqui a gente ganha muito tempo e o mundo inteiro hoje já sabe que sem isso aqui, praticamente, fica difícil chegar no nível bem alto. Aqui a gente ganha tempo, não precisa entrar na água, sair, se enxugar, subir escada. Aqui é a cada 3 que eu faço aqui, eu faria 1 na água.